Reuniões, eventos e café da manhã na agenda de hoje do presidente Jair Bolsonaro. Quem conta tudo pra gente é a Luciana Colares de Holanda, ela está no Palácio Planalto. Bom dia, Luciana. Olá, Renata, bom dia para você que acompanha a TV Brasil. Logo cedo, o presidente Jair Bolsonaro recebeu no Palácio da Alvorada, a residência oficial, o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, para um café da manhã. Olha, Renata, certamente eles comemoraram essa aprovação em segundo turno da reforma da Previdência. E, como tem feito em todos os discursos, o presidente Jair Bolsonaro deve ter aproveitado essa oportunidade para agradecer pessoalmente ao presidente da Câmara, Rodrigo Maia, pelo esforço à frente de todo esse processo da reforma, da tramitação da reforma da Previdência na Câmara. E nessa conversa, também temas como a reforma tributária e o pacote anticorrupção devem ter feito parte da pauta. À noite, o presidente participa do lançamento da Frente Parlamentar da Tradição e Cultura Gaúcha e dos festejos Farroupilhas de 2019 aqui no Palácio do Planalto. Ontem, o presidente Jair Bolsonaro esteve em dois eventos em São Paulo com empresários. E à noite, já aqui em Brasília, esteve em um outro evento, o primeiro Festival do Tambaqui, que tem como objetivo aumentar o consumo e a produção nacional de peixes. Vamos ver a reportagem. Mesmo sendo grande produtor de pescado, o Brasil ainda importa mais de US$ 1 trilhão de peixe de outros países. Para o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, essa lógica precisa ser invertida. Ao invés de eu criar empregos no Vietnã, de criar empregos no Chile com salmão, de criar empregos na Rússia com a polaca, ou criar empregos com a merluza na Argentina, eu quero que esse produto seja produzido por meus compatriotas brasileiros. Aqui nesse local serão assadas 6 toneladas de tambaqui e distribuídas à população em troca de 1 quilo de alimento não perecível. As churrasqueiras montadas aqui no meio da esplanada dos ministérios marcam o lançamento do Festival do Tambaqui e chamam a atenção para o consumo e a produção de peixe. 40 produtores doaram os peixes que levaram 3 dias para chegar a Brasília. Em Rondônia, a produção de pescado movimentou cerca de R$ 500 milhões em 2018. São mais de 5 mil piscicultores cadastrados e a cadeia produtiva gera 50 mil empregos diretos. E a intenção é aumentar essa produção. Esperamos, daqui por diante, em parceria com o governo do estado, com o governo federal, vislumbrando novos cenários mercadológicos e a quebra de barreiras ambientais, para que nós não estejamos discriminados em toda a região amazônica como estamos, possamos trabalhar dentro de uma legalidade, oferecendo este produto, que é o produto diferenciado, com preço acessível a todos os nossos consumidores. Como a gente viu na reportagem, o Festival do Tambaqui continua hoje com esse churrasco de tambaqui aqui na Esplanada dos Ministérios para 4 mil pessoas. Dá vontade de participar, né, Renata? Verdade, Luciana. Obrigada pelas suas informações.